durante o patrulhamento pela Avenida da Suécia, pela cidade de Mogi Guaçu, o CGP1 avistou uma maroca de cor branca com 4 indivíduos no seu interior em atitude suspeita. Na tentativa de abordagem, eles se evadiram e pararam de frente a essa chácara. Posteriormente, um dos indivíduos informou a equipe que na chácara haviam drogas e que eles haviam acabado de cometer um homicídio e haviam enterrado o corpo em uma área rural. Diligenciada a área rural, localizado o corpo, localizado as drogas no terreno e também localizado alguns galões de combustível. Aqui o local aonde foi desenterrado tanto as drogas quanto o combustível de avião. A chácara, propriedade de um dos indivíduos presos. Aqui no fundo da propriedade, no canto do terreno, havia dois tambores com aproximadamente 15 quilos de substância tida como pasta base, ou aparentemente sendo pasta base.